mas ela canta, fala, grita e zanza. Ela tem aquela trança que eu não digo quem é. Ela tem um rebolado, tem um corpo tatuado de uma figa da Guiné. Ela tem uma coleção de animais bem perigosos, de animais muito orgulhosos lá da Arca de Noé. Ela tem uma pantera que ela arrasta na coleira. Ela gosta dessa fera, pois é grande feiticeira e seduz os corações.
kisses.